Grande Aurelino, tudo bem? Aqui é o Maurício Bastos da Rádio Band News FM. Cara, fiquei sabendo que você manda muito bem nas embaixadinhas. Você é o rei das embaixadas aí no interior de São Paulo, na cidade de Cafelândia. Cafelândia é terra do café, né? Tá bom, mas vou fazer um desafio para você. Quero que você publique esse desafio, esse desafio devidamente cumprido. É o desafio da embaixadinha, quero que você percorra aí alguns lugares da cidade fazendo embaixadinha, se é de Cafelândia, mas não quero que você faça embaixadinha com um saco de café, nem com uma xícara de café, você corre perigo se fizer, pode se cortar, pode se queimar, quero que você faça uma embaixadinha, vamos pensar aqui num objeto diferente, é... deixa eu ver... Uma trena, que tal? Aquela Aquele aparelho que o pessoal usa para fazer medição em obra, ou... Pessoas têm dentro de casa para medir um móvel, para medir uma porta. Queria que você fizesse uma embaixadinha com uma trena. O desafio está lançado, hein? Um abraço!